3, 2, 1, let's go! Para essa receita, 2 ovos, 4 colheres de manteiga, 1 xícara de farinha de trigo, 1 xícara de leite, 1 colher de sal. Coloca tudo no liquidificador e bate, deixa bater. Abra o liquidificador e adicione fermento. Tire o excesso das bordas com a espátula e tampe o liquidificador e bate de novo, bem batido, até ficar bem homogêneo. Retire a tampa e leva na forma. Com uma espátula, espalhe bem até cobrir toda a parte da forma. Leve ao forno por aproximadamente de 5 a 7 minutos. Tire do forno e vamos espalhar o molho de tomate. Agora vamos adicionar o presunto. Olha que delícia! Agora vamos colocar o queijo. Agora coloque bacon e espalhe a calabresa. Agora vamos colocar azeitona e orégano. Agora é só levar ao forno por aproximadamente 15 minutinhos. Depois de 15 minutos, sua pizza está pronta. Olha só que maravilha! Que delícia, galera! Muito bom mesmo, de verdade!